No dia 7 de setembro se comemora a independência do Brasil. É uma data muito especial e que envolve uma tradição: os desfiles. Assim, algumas bandas fanfarras se organizam para fazer um espetáculo, como a banda organizada pelo Serviço de Convivência do município de Sumé, no Cariri paraibano. Uma banda fanfarra, hoje em dia, a gente tenta resgatar a cultura, né? Então, quando representa o dia 7 de setembro, que é a questão da independência e tudo mais, só que, ao mesmo tempo, a gente tem uma estratégia de trabalhar o cultural. Como vocês viram, além das cadências musicais que fazem parte de uma banda filarmônica, uma banda de fanfarra, a gente também trabalha a questão do forró autêntico tocando por uma banda fanfarra. Então é isso que a gente tenta buscar, a cultura, resgatar. Não só a cultura do dia 7, mas também a cultura regional do Nordeste. Então essa banda faz parte do Serviço de Convivência aqui da cidade de Sumé, que faz parte da Secretaria de Assistência Social, que tem o apoio da Prefeitura, com certeza, que faz parte da Secretaria. Então, tem um cofinanciamento que é do fundo do adolescente e da criança, que essa verba que fez o investimento para comprar materiais e tudo mais, fez esse investimento. Então, a partir do momento que tem esse investimento, a gente tenta correr atrás para fazer licitação, para botar em prática. Nós temos usuários, né, que são alunos, que são de vulnerabilidade, adolescentes, crianças, como vocês viram. E lá a gente trabalha no Serviço de Convivência tanto a dança, o teatro, o artesanato e a música também, né? Que faz com que a nossa banda de fanfarra esteja aí. Então esse é o nosso segundo ano. O ano passado já tivemos essas apresentações também. E a maneira que a gente preserva é justamente dando continuidade, dando o apoio da prefeitura, com certeza. Então, com esse apoio que é muito enfático, faz com que a gente tenha consequência nisso todos os anos. A banda é organizada por pessoas da Secretaria de Assistência Social e é composta por alunos das escolas da rede municipal, onde fazem ensaios e desenvolvem os seus talentos. Então, os usuários do Serviço de Convivência são estudantes das escolas de Sumé. No caso, eles vão no contraturno para o Serviço de Convivência e tem todo um acompanhamento psicológico, assistência social, tem trabalho lúdico com eles. Então, assim, de manhã eles estão no colégio, por exemplo, e à tarde eles estão com a gente, trabalhando música, esporte, dança, artesanato. Então, assim, o público são cidadãos sumaenses, são jovens da nossa cidade e são jovens das escolas de Sumé. Então, nós temos um maestro, tanto da música, como também temos uma professora de dança, e um professor de dança também, são dois, na verdade, que faz as coreografias, né, de acordo com as cadências, de acordo com a temática que a gente escolhe. É como se fosse uma alegoria de samba, né? Quando tem no carnaval, por exemplo, a gente escolhe uma temática, no caso da gente escolher uma temática do forró cultural. Então, além das cadências musicais que estão presentes numa fanfarra, nós trabalhamos a questão do forró autêntico, né? Música de Luiz Gonzaga, o ano passado a gente trabalhou de Flávio Leandro, Flávio José também. Então, são momentos que a gente tenta resgatar essa cultura e tenta ter uma temática para poder ter uma dança perfeita, uma música perfeita, uma tocada. Além da banda fanfarra que dá o seu espetáculo neste dia especial, o Serviço de Convivência tem como objetivo proporcionar e direcionar as crianças e adolescentes ao caminho certo, para um futuro melhor. Como eu costumo dizer, o foco do Serviço de Convivência não é formar músico, não formar jogador de futebol. Se aparecer um Neymar da vida, se aparecer um Beethoven da vida, a gente ficaria muito feliz, com certeza, esses talentos. Mas o foco do Serviço de Convivência vai além disso. É um foco social, é um foco de tirar do mau caminho mesmo as crianças, adolescentes. Aí, a partir disso, existem consequências. A partir do momento que você planta a sementinha, claro que eles vão se adaptar, vão começar a melhorar e praticar. Aí, com certeza, os resultados futuros de um bom músico, de um bom desportista, de um bom cidadão, vai ter, com certeza. Quando se fala em dificuldades, segundo o coordenador, quase não encontra. A única barreira é encontrar um tempo disponível para todos. Dificuldade mesmo em si não, é mais a questão de logística de tempo, porque muitos dos nossos adolescentes estudam o integral, né, que é o dia todo. Então nós só temos tempo de ensaiar com eles à noite ou então no final de semana. São empecilhos básicos, mas que a gente, enquanto profissional, que a gente não brinca em serviço, a gente tenta sempre batalhar sobre isso, fazer muitos ensaios com eles. Eles gostam de participar, jamais são obrigados a participar, não tem isso. Então, são pequenas dificuldades, questão de horário.
voluntários mesmo. Questão de apoio, por exemplo, como eu falei, da prefeitura nós temos um total apoio lá da Secretaria de Assistência Social. Então, questão de lanche, de estrutura física, tem uma quadra onde a gente ensaia. Então, sobre isso não há dificuldade. É mais questão de logística de tempo mesmo, mas como você viu, a gente teve um resultado bom, né? Que faz com que a gente fique muito feliz e sensação de dever cumprido, com certeza.